E aí, pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, hoje eu vou estar falando de uma plataforma, né, de um jogo que é bem interessante. É uma plataforma que creio eu ter um futuro muito bom, tá? Mas antes de tudo, eu peço que vocês se inscrevam no canal, curtam, compartilhem, deixem aquele comentário maroto para estar nos ajudando, beleza? Então a gente vai estar falando hoje da plataforma Crop Bytes, tá? Um joguinho de fazendinha, não é um jogo novo, ele está aí no mercado desde 2018, tá? Essa aqui é a tela principal, funciona pelo Web3, já foi feito mais de 550 mil downloads da plataforma, tá? Tem parcerias aí muito boas, empresas muito grandes lá dos Estados Unidos. A Polygon aqui, ó, tem a parceria com a Polygon. Se vocês olharem bem aqui, o pessoal que está responsável pelo projeto, ó, tem o cofundador da Polygon no meio dessa equipe. Tem aqui uma pessoa que foi responsável ali pelo sistema da Solana também. Então a gente não está falando de qualquer projeto. A gente está falando de um projeto aí que tem uma vida útil. Aparentemente muito boa, até porque está desde 2018 e está funcionando aí a plataforma, então isso aí já é um ponto muito forte, beleza? Eu vou estar explicando, vai ser uma série de vídeos com relação a isso aí, porque tem muita função, então não vai ser só apenas com um vídeo que vai dar para eu passar todo o tutorial aqui da plataforma, até porque tem muita função aqui, beleza? Do Crop Bytes. Eu vou deixar na descrição aí os links de download, né? Funciona aqui pela Play Store, pela App Store e tem a função também, ele roda direto no computador, tá? No navegador, beleza? O jogo compreende-se em você administrar sua fazenda, tá? Todos os itens lá, eles têm variações em mercado, tá? Sobem ou baixam, os preços variam, tá? O jogo ele vai te dar uma oportunidade de você entrar free por 7 dias para você acumular itens. Com esses itens você vai ver se vai querer reinvestir na plataforma ou se vai querer aumentar a sua exposição lá. E aí vai depender de cada um vai escolher qual é a melhor estratégia. Como vocês sabem, muita gente fala, ah, esses jogos hoje em dia não dão dinheiro, dão pouco dinheiro, mas isso aí é porque o pessoal não quer ganhar muito dinheiro, rios de dinheiro, sem investir nada num jogo, num projeto. Então, é impossível, né, gente? Antigamente, para você entrar num jogo, você era obrigado a desembolsar aí 2, 3 mil reais para fazer um investimento básico, né? Então, vocês têm que entender que qualquer projeto, o ganho é baseado no tanto que você investe, beleza? Mas vamos aqui mostrar. Aqui seria a página principal. Algo muito interessante aqui, ó, que vocês conseguem visualizar, vocês vão se cadastrar, colocar e-mail e senha. Uma grande vantagem é que eles têm uma carteira já integrada na plataforma, tá? Então, você não vai precisar ficar logando MetaMask, nem essas coisas aqui não, tá? Já é tudo integrado aqui somente para a gente tá ganhando dinheiro, beleza? Aí tem os mercados aqui onde você compra as coisas, tem as exchange, o shopping. O mais interessante aqui, ó, é isso aqui, gente, é o wallet, tá? Ah, esqueci de falar, o token aqui é o CBX, tá? Aí tem um sisteminha de mineração que funciona na plataforma, que tem o white paper, tem todos os eventos que estão rolando, que vão ter, sempre tem algum evento, tá? Vamos olhar aqui na wallet, é onde você consegue visualizar o que você tem em carteira. Só lembrando, você faz o seu cadastro, loga um e-mail, não esquece essa senha, tá? Como eu falei, a plataforma tem um sistema já integrado de carteira, você não precisa ter uma MetaMask conectada. Aqui está mostrando aqui minha carteira, né? Eu tenho 13 centavos de dólar. Esses 13 centavos de dólar é baseado nos itens que eu tenho. Como eu falei aqui, ó, ele roda pela rede da Tron, tá? Só deixando bem claro. Tem o espaço para o token TRX, que é o da Tron mesmo. Tem o CBX, que é o token de governança. Eu tenho 1,59 tokens, tá? O USDT eu não tenho nada. E aqui seriam os NFTs que eles têm valores de mercado. Como eu falei para vocês aqui, ó, tem
Os animais, cada animal é um NFT e tem um preço em mercado. As plantas, tá vendo? Aqui, ó, tudo. A terra, se você tem uma terra paga, você tem um valor. Você tem a vaca, ela tem um valor de mercado. Então, tudo você vai comprar baseado no token. Tudo tem valores. Aqui, quando a galinha termina de botar os ovos, você pega esses ovos, vende mercado, entendeu? Então, é bem interessante essa plataforma. Vale muito a pena você entrar, estudar direitinho, ver as funcionalidades, né? Para você aproveitar o máximo dela. Então, deixando bem claro aqui, ó, todos os itens você tem valores, tá? Como eu falei. Eu vou estar pegando lá na prática e mostrando para vocês, beleza? Então, aqui se quiser deixar só os itens que você tem, alguma coisa aqui você tem como. E ele vai, esse valor aqui vai basear no valor de mercado que está custando o token. Quer dizer o quê? Que eu tenho 1,59 tokens, que dá mais ou menos 13 centavos de dólar, tá? Então, bora lá. Aqui, ó, tem o seu profile, onde você consegue ver as configurações, os históricos de saques. E aí, vou dar play game aqui. Quando você dá play game, o que que acontece? Vai carregar aqui. Nesse caso, eu vou dar play game para carregar aqui direto no navegador, mas você pode baixar na Play Store ou na App Store também, tá? Então, quando eu dou um play game aqui, vai abrir o jogo, né? Vamos deixar carregar. Deixa eu fechar isso aqui para não pesar a página. Ele vai carregar aqui para você já estar olhando os seus itens. Como eu falei na plataforma, eles vão te fornecer itens NFT por 7 dias, tá? Para você estar fazendo o farm e vendo como é que é a plataforma. Então, eles te dão a oportunidade para você conhecer e ver se vai querer continuar ou não nesse projeto, beleza? Gostando do projeto, curtindo o projeto, você vai ver o que que você vai fazer. Uma coisa eu digo, isso aqui você tem que colocar um pouco, nem que seja um pouquinho de dinheiro, você vai ter que colocar. Por quê? Porque tem itens aqui que você vai precisar comprar, que você vai precisar de dinheiro, de token. Se você não tiver token nenhum, porque o que você vai ganhar aqui não vai ser o suficiente para você comprar as coisas. Então vai ser muito interessante você estar investindo alguma coisa. Como eu falei, cada um a cada um, cada pessoa vai seguir uma estratégia diferente na plataforma, entendeu? Eu estou falando aqui no meu caso. Então aqui está a tela, né, principal, é uma fazendinha mesmo, como eu falei. Aqui, ó, se você der uma reduzida aqui, vamos olhar aqui, é uma fazenda que você vai rodar. Eu gosto de jogar ele pelo celular, tá? Eu acho mais fluido do que rodar no computador. E as mesmas funções do celular vai estar no computador. Eu vou deixar o meu código de indicação lá para vocês se cadastrarem pelo meu código, que aí vocês vão ganhar uns bônus e eu ganho também bônus, beleza? Primeira coisa, vamos mostrar aqui a roleta. Essa roleta é onde você ganha itens todos os dias. Esses itens você pode escolher se você vai querer vender, se você vai querer negociar ou se você vai querer guardar, beleza? Então é onde você vai escolher o que vai fazer com esses itens. Aqui, ó, essa daqui é a roleta onde você vai clicar para poder ver o que que você vai ganhar. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu tô com um giro aqui disponível, né? Porque já passou as 24 horas. Vou mandar girar. E vamos aguardar para ver o que que vai sair aqui nessa roleta. Vamos aguardar e ver, né? O que que vai sair. Vocês viram que tá tendo uma diferença aqui dentro do jogo com o que estava aparecendo lá? Estava aparecendo 13 centavos e aqui está aparecendo 6. É porque tem itens que eu ganho temporários, que são os itens de 7 dias. E esses itens, como estão na minha posse por enquanto, eles ficam contabilizando, tá? Aqui ganhei duas laranjas, né? Vou fechar aqui também. O que que acontece? Aqui embaixo, esse item que fica rodando essa moeda é o centro de compra e venda. É onde eu vou vender os itens que a minha fazenda produz. Tipo, se você clicar aqui, ó, nessa setinha amarela, você consegue ver o quê? Vai ver o seu estoque. E nesse estoque aqui, ó, que seria o barn, é onde ficam os itens que você tem, beleza? Aqui abrindo, ó. Tá vendo todos esses itens escrito trial aqui? São os itens que você tem para temporário, somente para você experimentar da plataforma, ver como é que ela tá, ver
como é que seria os ganhos. Então, esses itens trial aqui é somente para isso aqui, ó. Você vai ganhar uma galinha, uma vaca, uma cabra e itens para alimentar esses bichos. Aqui é um terreno trial também. E eles têm valores de mercado. Depois a gente dá uma olhada lá quanto que está custando, tá? Cada coisa aqui. Cada coisa, então, vai depender do valor. Depois vou mostrar também os pacotes. Então aqui você consegue ver tudo isso aí. Então vamos lá, onde está a galinha e a vaca. Se você, ó, arrastar um pouquinho para o canto, aqui, ó, podem ver que aqui, ó, já tem uma interrogação, que quer dizer o quê? Que a galinha já está com fome. Lembrando, você tem que comprar ração para alimentar. É só você clicar, né? Clicar em cima do local e mandar o feed all. Aqui, ó, você tem que comprar água, tem que comprar ração. Como eu falei, tudo que você faz aqui é com itens comprados. Todos, cada item aqui é um NFT. Então, você tem que comprar tudo. É lembrando que o retorno dos itens é maior do que o gasto. Então, você vai basear nisso aí. Vou alimentar a galinha. Aí vai vir o trabalhador lá no canto e vai alimentar, vai levar o alimento para ela. Olha lá, o trabalhador chegando, né? E vai fornecer o alimento para a galinha. A cada 24 horas você tem que alimentar o bicho. Então você não precisa ficar o dia todo grudado no jogo para poder fazer o que você tem que fazer, não, tá? A cada 24 horas. A vaca aqui também, tá, ó, tá vendo? Tem uma interrogação aqui. Você vai clicar e aí vai mandar o seu trabalhador para lá para poder alimentar a vaca. Feed all. Essa plataforma tem uns mini jogos aí, onde você consegue. Olha lá, o personagem está indo para lá para poder alimentar também. Essa plataforma tem uns mini jogos. Nesses mini jogos você não ganha nada por enquanto, mas logo vão começar a premiar por esses mini jogos também. Como eu falei, eu ganhei a galinha, a vaca e a cabra. Então tem que alimentar aqui a cabra também. Todos os itens aqui eu coloco para vender. Toda vez que eu coloco aqui para alimentar de novo, eu já colho o que eles produziram, tá? Feed all. E só deixar aí, ó, o reloginho lá, quer dizer que o trabalhador vai lá para poder alimentar a cabra, né? Aqui está o terreno trial, aqui, ó, se vocês olharem, trial que seria temporário. E aqui nesse terreno temporário, aqui ainda não está na hora, falta 20 horas para eu poder colher os milhos, tá? Então tá, eu já colhi o que era da galinha, da vaca e da cabra, né? Então vou vir aqui nesse edifício, tá? Vou abrir aqui o edifício. Tem duas funções: Collective Burn, que aqui você troca itens para poder formar outros itens mais fortes, itens melhores. Vamos olhar aqui, ó, o que que vai dar. E aqui tem aqui, ó, se eu juntar esses itens aqui, vou produzir esse bolo aqui, né? Que ele equivale no mercado a 5,62 CBX. Se eu clicar aqui, vai ser onde eu produzo essa blusa. Essa blusa vale 40 CBX. Beleza? E assim por diante. Você pode ir avançando aqui e você vai ver os outros itens que você pode produzir para poder colocar no mercado e vender, beleza? Voltando aqui, vou fazer a venda simples, que é o Simple Extract. Clica aqui, você vai escolher o item que você quer vender. Ó, eu tenho um leite, né? Que é o da vaca. Coloca a quantidade aqui e deixa aqui o valor em mercado mesmo, aqui, ó. Esse leite vale 0,09 CBX. Manda converter. Ah lá, já ganhei 0,09 CBX. Vou pegar o leite aqui, né? Tenho dois, então eu vou vender os dois. Ah lá, 0,18 CBX. Vendo aqui também. Ah, é porque eu não atualizei a página, gente. Vamos aqui no ovo primeiro. Vamos lá, colocar aqui, né? Coloca a quantidade e mando converter. Olha lá, já vendi também. Vamos botar aqui. Mil que eu tinha deixado só um, né? Porque ele não atualizou aqui. Deixa eu colocar um aqui e vender. Vamos ver se vai dar certo. Pronto, deu certo. É porque eu tinha vendido só um deles. Tem que sair da página e entrar para poder atualizar. Então pronto, vendi todos os itens. Colhi um leite da vaca e um leite da cabra. E um ovo da galinha, né? Vamos voltar. A produção aqui vai depender da quantidade de animais que você compra, tá? Só deixando bem claro, se você comprar só uma galinha, vai ter só a produção de uma galinha. Uma vaca é uma vaca. Se clicar aqui, ó, onde está aqui a 7, pode ver que eu estou com 1,60 CBX. Eu estava com
1,49, era 59. Aí aqui, ó, tudo fica registrado aqui no sininho, você consegue ver, né? O que você acabou de fazer. E eles dão indicações aqui. No começo o jogo vai te mostrar como você vai fazer tudo, vai ter um tutorial, tá? Aqui é porque eu já não sou iniciante, então não estou fazendo o tutorial. Já pulei o tutorial, né? Então, aqui você faz a venda dos itens, aqui você coloca para produzir os animais. Os edifícios, se você quiser trocar de local, só você clicar e segurar que você já consegue escolher onde você quer colocar, tá? Nesse sistema, que essa plataforma, como eu falei, ela já é muito antiga, desde 2018. Tem um monte de coisa para liberar. Tem energia solar aqui, ó, que vai liberar. Tem máquinas aqui para colher água. Tem N itens para você conseguir fazer seu ganho. Então, gente, tem um futuro muito bom aí para essa plataforma. O pessoal elogia muito. Eles estão pegando parcerias e outras empresas muito fortes. Estão fazendo parceria com eles porque é um projeto realmente interessante. Os jogos, por enquanto, aqui, ó, de pescaria e o do plantio aqui, ó, acima, eu achei meio que assim. É porque a gente quer ganhar alguma coisa, né? Então aqui só pontuação, não dá dinheiro. Então eu não vi muita graça aqui não. Então dá muito bom aqui isso aqui, tá? Essa plataforma. Mostrei aqui o básico, como eu falei, vai ser uma série de coisas. Vou mostrar meu avanço. Por enquanto eu vou estar free até vencer os 7 dias e acabar os terrenos aqui. E aí eu vou realmente estar comprando, sim. Se você olhar aqui, ó, vamos olhar aqui no market, aqui onde fica o market, se você olhar uma olhadinha, vamos ver os pacotes. Eu vou mostrar o pack mais indicado para você estar comprando para poder começar bem, tá? Deixa eu avançar aqui, porque como eu faço. Mas é pelo celular, ele mostra como se fosse a primeira vez que eu estivesse fazendo, tá? Então vamos lá, aqui está mostrando, ó, os itens para comprar aqui, ó. O leite eu vou comprar por 0,11 CBX, tá vendo? E assim, deixa eu avançar, vamos avançar aqui. Não preciso, tal, tá? Já vi isso aqui tudo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pronto. Chega. Aqui tá os itens, ó. Tem uns itens que realmente são mais caros, são caros, né? Aqui, ó, a cabra mesmo, ela é bem cara, ela tá 369 CBX. E olha que coisa doida isso aqui, gente. Eles mostram no mercado qual que é a valorização ou desvalorização. Pra você ver aqui, ó, a água, ela tá constando aqui que em mercado ela tá com uma queda aí de 3%. Então a água tá com 3% de queda no mercado, né? Então, aqui a gente vai conseguir ver a variação de mercado de cada item. Aqui nos packs, ó, vamos aqui nos pacotes. O pacote inicial aqui, esse pacote inicial de 20 dólares, né? Você vai ganhar o quê? Uma terra, vai ganhar duas cabras aqui, né? O milho para poder fazer o plantio, 10 águas e assim por diante. Através dos itens, dos ganhos disso aqui. Isso aqui seria só um start para você. Através dos ganhos disso aqui, você vai começar a fazer as próprias compras, entendeu? Aí o que acontece? Tem aqui o pacote médio. Esse é o mais indicado, de 35 dólares. Já é uma terra melhor, tá vendo? Vai ganhar um pomar aqui, a cabra, o galo, vai ganhar o alimento aqui, vai ter a água, vai ter outros alimentos aqui. Esse é o mais indicado. Mas. Como eu falei, tem mais pacotes aqui, ó. Tem o pacote grande, né? Que seria esses itens aqui, ó. Tem a cabra, o galo, tem o bode aqui, sei lá que já acha isso. E assim por diante ali. E aí tem os pacotes que você vai comprar em CBX, tá? Que são equipamentos. E aí vai de acordo com o bolso de cada um. Então assim seria o esquema dos pacotes. Mas como eu falei, me informei e o mais indicado aí é você realmente começar com o pacote médio, mas pode começar com o mais simples mesmo, mais barato também, que dá tranquilo. E aqui tem os bichos mostrando a variação, ó, o cavalo aqui, ele tá com uma valorização de 3,89. Você pode tipo esperar ele dar uma desvalorizada para você adquirir no mercado, entendeu? Aqui em trade aqui, ó, seria o mercado para você comprar esses itens. Ó, esse outro cavalo aqui tá com a queda de 5,5%. Então,
Sempre tem que estar verificando. Às vezes, você comprou a ração para algum bicho, tava um preço. De repente, você achou caro e realmente o item tá meio caro. Você aguarda ele dar uma queda, se der uma queda, né? Que é tudo aqui é muito, muito forte o mercado. E aí, se der uma queda, você vai e compra. Ou se você vê que realmente tem que pegar o item aqui para poder tá precisando alimentar o animal, compra ele. Entendeu? Porque você vai ter um retorno. Como eu falei, os itens que os bichos vão produzindo aqui, você vai pegando, revendendo e ganhando a graninha aí que você quer. Então, é um jogo que tem uma queima muito grande, porque o tempo todo você está consumindo e gastando CBX, que é o token, né? E assim, o token está valendo aí 5 centavos de dólar atualmente, 5 e pouquinho. O token, ele não cai muito, ele praticamente não tem variação porque tem muita queima. E seria isso aí, gente. É a plataforma. Espero que tenham gostado do Crop Bytes. Como eu falei, bora ganhar dinheiro, bora farmar. Usem aí meu link de indicação para poder já começar melhor no jogo, tá? E assim, devagarzinho a gente vai trocando ideia. Como eu falei, isso aí é simplesmente um primeiro vídeo da plataforma em si, porque realmente tem muita coisa aí para se fazer, beleza? Então, muito obrigado a todos, fiquem com Deus e até a próxima, pessoal. Tchau!